nossa aliança de ouro. Nossa aliança de ouro, que um certo dia no seu lindo dedo eu coloquei. Você sorria e chorava. Tem uma proposta fundamental para o desenvolvimento regional. Posta a intervenção da Sra. Secretária Regional, passamos a palavra ao deputado do PSD, Medeiros Gaspar. Mais uma vez, ficou aqui demonstrado que o Governo Regional traz propostas boas a esta Casa, à Assembleia Regional. Tenho a palavra o Sr. Deputado Isidoro Rodrigues. Permita-me discordar, mas esta proposta é uma excelente proposta. O deputado Isidoro não precisa exagerar. É uma proposta boazinha. Devia ter vergonha. Esta proposta apresentada pela excelentíssima senhora secretária é excelente, o que revela a grande capacidade que ela tem no que faz. Tenho a palavra o senhor deputado Baltazar Aguiar. É uma vergonha, que esta sessão plenária esteja a decorrer sem que os senhores deputados, tenham comprado o Jornal do Grajal. Uma vergonha! Agora só leem os jornais gratuitos, seus unhas de fome. Nossa aliança de ouro. Nossa aliança de ouro, que um certo dia no seu lindo dedo eu coloquei. Você sorria e chorava. Você sorria e chorava, olhou a aliança e deu esperança. Mil